Chão. Esse é
6 minutos trocados pela encada, esse primeiro duelo do jogo é a abertura da terceira rodada do retorno no Capitador 2012. Tudo para cá no Jornal da Gazeta, o principal jornal do Capitaba, que não se discute. Isso, me espera na quarta, Felipe, que está fechando. Zero lá, zero cá, galera! Eu estou anunciando que será o Maurício Nogueira, o comunicador da cidade, que apresentou o show da manhã de 8 da manhã. Trabalho! Para conviver, a praça também é o Jorge Félix, um dos principais repórteres esportivos do nosso estado. Ele quer. Valeu, Ramon! Eu sou.
Passado eles vão.
agora. Tá certo, eu vou fazer uma mudança técnica aqui. O Pernodoc! Nos informa se tem internauta na parada e a participação do ouvinte. Aê, Marcolino! Adorando, adorando! Aê! Acho que não tá bom de fora. Tem que ser isso também. 11 segundos. 11 segundos. Vai, que gol! Aê, pô! Americano.
gravado assim. Vai cantar de volta.